Aqui era o quarto dele, né? Cansada. Se o povo se expor, tem dificuldade, às vezes tem dinheiro aqui. Levar para você no seu centro de cultura mestrosa. Aí, lá, eles, eu quero ir lá, tem que arranjar uma hora, pode. Que eram os casamentos coletivos. Eles juntavam dinheiro para a filha neta e doasse para Nossa Senhora, que teria tomado conta desse vestido. Então ele recebia doações. Esse aqui é um dos vestidos. E o que ele quer fazer com esse vestido? Yeah.